Mais um videozinho no canal ECG 1804 pra vocês que chegam agora no canal. Sejam muito bem-vindos, rapaziada. Hoje eu tô animado, tô bem animado mesmo. Porque tem muito tempo que eu não vou ver nesse RF. Tem cerca de 15 dias que eu não ando na moto, nem vejo a moto sequer. Ela não fica aqui, rapaziada, onde que eu moro. Ela fica uns 100 km daqui onde que eu estou. E eu estou partindo pra lá agora. Só que dessa vez eu não vou com a van, não vou com a Sport. Eu vou com a minha mãe de ônibus, porque os carros estão tudo lá. A van, o Export e a moto tá tudo lá, mano. Então eu vou ter que ir de ônibus pra lá. Porque meu pai tá pra lá, eu tô pra cá, minha mãe tá pra cá também. Vai eu e minha mãe hoje, então vamos partir. E falta pouca coisa pra gente começar a ir visitar. Tô com saudade dessa RF, rapaziada. Vocês não fazem noção, mano. Saudade mesmo, mesmo. Já arrumei minha mala com meus equipamentos de gravação. Aqui tá a roupa, aqui tá o notebook, aqui tá os cabos. Então, vamos partir. Estou levando aqui uma máscara, né? Tem que usar máscara, uso obrigatório aqui. Ajuda a não espalhar o vírus, entendeu? Aí tem que usar essa máscara. É de mulher, mas eu vou usar assim mesmo. E tem um álcool aqui. Limpar as mãos, né? Desinfectar. Aí, galera, ó, já arrumei minha roupa. A galera tava aí perguntando das bikes aí, ó. As bikes aí, rapaziada. Uma tá sem freio, a outra com pneu vazio. Essa vermelha aqui tá andando normal. Então, vou tomar meu banho aqui. Vou trocar de roupa e vamos partir pra lá. Galera, durante o trajeto aí, que eu vou tomar um banho aqui agora, vou trocar de roupa e já vou sair pra encontrar com a minha mãe lá no centro, pra gente pegar o ônibus pra poder ir lá pra interior, entendeu? Lá pra roça. É o seguinte, eu vou usar a GoPro, porque essa câmera que eu estou gravando aqui agora é muito grande, rapaziada. É muito grande mesmo. Se liga o tamanho dessa câmera, rapaziada. Ela é gigante, mano, gigante. O que, que a gente vai fazer? Eu vou usar a GoPro agora, porque é uma câmera menorzinha. E também tem uma qualidade excelente pra gente poder ir pra lá, porque eu vou pro centro, um lugar muito movimentado, e até eu tirar essa câmera aqui, demora, e também ela é grande demais pra poder andar com ela na mão. E a GoPro eu coloco no bolso mesmo, e vou gravando tudo pra vocês. A gente tem que chegar lá no interior, aí a gente volta com essa câmera, demorou? Tem muito tempo mesmo que eu não trago um vlog desse aqui no canal, então vamos lá. Muita saudade da CRF, partiu lá visitar ela, deixei ela com o tanque cheio, limpa, limpa, ela tá limpa, limpa mesmo, rapaziada. Dá até dó de colocar ela na terra, na trilha, mano. Você tá doido. Vou me arrumar aqui agora e vamos partir. Vou filmar tudo pra vocês, passo a passo, até chegar lá. Então, vem comigo. Vamos que vamos. Partiu. Bora, galera. Bora, bora. Partiu, hein? Bora. Aí, galera. Tem que usar máscara, hein? Não esquece, não. Primeira vez que eu tô usando máscara, eu nunca usei isso aqui. Pra andar na rua assim, eu usava lá no curso de filaria e pintura. Quando eu fiz curso, mano, fiz 2 anos de curso, manutenção automotiva. E lá tinha que usar na parte de filaria e pintura, mano, que era um produto muito forte. E vambora, vamos usar a máscara, que é muito ruim, fica puxando a orelha assim. Fica bem abafado, mas é importante, né, pra proteger. E também, se caso a gente tiver alguma coisa, não espalhar, mas Deus abençoe que não. Vamos partir, mais uma. Bora que bora, que eu tenho que pegar um ônibus pra chegar lá no centro. No centro, pegar um carro, né, que eles falam táxi, pra ir de Belo Horizonte até Sete Lagoas. Dá mais ou menos uns 70 quilômetros, 80. Então, partir. E pra chegar lá no interior, tem que pegar mais um carro. Então, eu tenho que pegar um ônibus pra chegar no centro, um táxi pra chegar na outra cidade. E da outra cidade, tem que pegar mais um carro. Então, dá mais ou menos uns 100, 120 quilômetros que vai percorrer agora de um ônibus, demorou? Então, bora que bora. Vou pegar o ônibus aqui primeiro, partir pro centro. E de lá a gente vai resolvendo. Demorou? Partiu. Falta 7 minutos para as 3 horas da tarde. São 14h53. Vamos ver quanto tempo a gente vai gastar para realizar esse percurso todo, hein, mano. Se fosse de carro é 1 hora, 1 hora e meia. De ônibus aí vai ser umas 3 horas a 4 horas. Então bora que bora. No passou, acho que uns 40 minutos já, galera. Já é 3h28. Acho que era 2h50 na hora que eu peguei esse ônibus, 14h50, já é 15h28. O ônibus demorou, hein? Você tá doido. Bora, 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 bora. Partiu lá pro centro agora. Centro, bora. Chegamos na estação aqui. Agora tem que pegar mais um ônibus pra chegar lá no centro, mano. Bora que bora. Pegar mais um busão e partiu lá pro centro. Bora. Filmar tudo pra vocês, tudo, tudo, tudo. Passei mais preciso aí. 3h30 agora. Tá lotada a estação, parceiro. Cê é doido.
Ali, rapaziada, minha mãe ali, ó. Eu vou. É ali que eu pego o carro. Então vamos partir pra lá. Agora minha mãe lá. Minha mãe lá. Falou no canal aí, mãe. Beleza? Vamos junto com Sete Lagoas. Partiu, partiu? Partiu com Sete Lagoas. Bora. Feels amplified. I've seen to the morning, countless hours spending by your side. You look at me, I'm soaring, seeing all the truth behind your eyes. See you. Ah, galera, chegamos aqui. Nu, depois de horas e horas. Ah, bicha aí, vamos. Amanhã eu vou ligar ela pra vocês. Nó, saudades. Bora. É, galera, acabei de chegar aqui no interior. Já visitei a CRF ali, já dei uma olhadinha pra ver como é que ela tá. E galera, deixa eu passar uma palavra aqui pra vocês. É, eu tava vindo na estrada, a gente pega a estrada 040, que liga o Rio de Janeiro a Brasília. Essa BR aí. Muitas pessoas conhecem essa BR, a 040. Eu vi um acidente, galera, mas de moto. Tão feio, mas tão feio que eu não tive coragem de gravar ou de pegar a câmera ou algo do tipo. Mano, o cara se arrebentou todo. O capacete ficou todo arrebentado. A moto, galera, era branca, ficou vermelha de sangue. Oh, a cena horrível, horrível, feia, feia. E eu fiquei com aquele negócio na cabeça. E queria passar uma mensagem pra vocês aí, igual a gente que anda de moto, vocês aí que faz trilha, que anda nas estradas, que anda na cidade, que anda no dia a dia aí. Vamos tomar cuidado, galera. Moto não é brincadeira, rapaziada. E quando se acelera a moto e às vezes cai, o preço é caro, viu, mano? Você se machuca muito, esse é caro. Se machucar, nem coisas materiais não, mas o machucar, o perder a vida. Então, galera, vamos acelerar com consciência. Eu até falo essas palavras que eu estou falando, estou dirigindo a mim também, que às vezes a gente dá uma acelerada e sai um pouco aí da rotina, assim, dá uma acelera e acaba, a gente fica pensando nas coisas que a gente fica fazendo, né? Mas é isso aí. Só passando aqui, queria falar isso pra vocês aqui. Eu me senti que tinha que falar isso, demorou. E amanhã eu vou puxar a moto pra fora, pedir um sanduíche ali pra me comer. Tô com muita fome mesmo. Só almocei hoje, mas bem pouquinho mesmo. Espero o sanduíche chegar ali e volto, demorou? Tamo junto, vamos acelerar com consciência, rapaziada. O negócio é perigoso, moto é perigoso. É gostoso, mas é perigoso. É, galera, pedi um sanduíche bom aqui, acabei nem mostrando vocês. SG é triturador mesmo, viu? Você tá doido. Então é isso aí, galera. Boa noite pra todo mundo, boa noite pra geral. É o seguinte, vou dormir aqui agora, são mais ou menos 8 horas da noite. E amanhã cedo eu vou acordar bem cedinho, vou lá na outra cidade, colocar uma emenda na corrente da moto, demorou? Tamo junto. Vou dormir aqui agora e até amanhã, demorou? É, galera, bom dia, aqui no interior está muito frio, rapaziada. Hoje à noite fez 9 graus, aqui em Minas Gerais, pra isso aqui é muito frio, mano, muito frio mesmo. Eu tô até sem roupa já, porque eu acordei, era mais ou menos 5 horas da manhã, com frio. Aí eu falei, eu não dormi mais não, eu fiquei com frio e não dormi mais. Aí eu fiquei respondendo nos comentários dos inscritos e esperei o dia clarear pra gente tirar a motoca daqui de trás. Vou tirar ela aqui, ela tá com o tanque cheio, graças a Deus, a última vez que eu parei ela ficou com o tanque cheio, então mais ou menos 15 dias. Vou tirar ela aqui pra fora. É, eu tava com dificuldade em ligar, rapaziada, a moto tava muito ruim pra ligar. É, eu limpei a vela. É, regulei o carburador e vamos ver se agora ela vai pegar, demorou? Então vou tirar a moto aqui e vamos que vamos, porque hoje ainda eu vou lá arrumar um negócio da corrente da moto que eu vou mostrar pra vocês, né? Esse vlog vai ficar grande, rapaziada. Hoje eu vou trazer um vlog bem grande pra vocês, demorou? Tamo junto. Vamos tirar essa nave daqui. Eu coloco essa telha aqui pra não pegar sol. Tem até telha de aranha aqui, meu Deus.
Porque aqui de tarde bate sol. Então, coloca essa telha aqui e já resolve o problema. E ela cabe certinho aqui. Aí galera, como é que está a nave? Olha como eu deixei ela, limpa. Pensa numa motinha limpa. Graças a Deus, rapaziada. Vocês que têm um sonho de ter uma aqui, ó. Não desiste não, mano. Não desiste não. Porque quando você alcançar seu sonho, vai ser a melhor coisa do mundo, rapaziada. Vocês não fazem noção de quanto isso aqui um dia foi sonhado. Pra ter isso aqui hoje. Não foi fácil, graças a Deus. A gente se sentiu realizado aí. Deus abençoou. E também vai abençoar você. Nada é impossível nesse mundo. Basta querer e correr atrás quando ela chega, mano. A poeirinha. Bastante poeirada, mas ela tá limpa. Vou passar um pano ali pra tirar a poeira. E é isso aí, rapaziada. Eu vou... Daqui a pouco eu vou esperar o pessoal acordar aqui. A vizinhança acordar. Pra mim ligar a moto, que ela faz barulho demais, mano. Mesmo com o escape original, ela faz barulho. Em relação à corrente, se liga, rapaz. Tá muito bamba. Aí eu vou ter que comprar... uma emenda de corrente, porque essa corrente é DID e não tem emenda. Aí ela não dá regulagem mais não, tá vendo? Ó, esqueci de lavar aqui. Mas a moto em geral tá bem limpa. Vou colocar um óleo dois tempos ali no tanque pra não agarrar o acelerador. Pra vocês aí, ó, tem moto agarrando o acelerador. Coloca uma tampinha de óleo dois tempos no tanque cheio, que aí dá certo, demorou? Vou esperar a gasolina também descer. E é isso aí. Então, daqui a pouco eu volto. A gasolina tá na boca. Rapaziada, tem uns 10 minutos que eu tô tentando ligar essa bicha aqui, mas tá danado, viu? Ainda tá uns 12 graus aqui agora, uns 13. A moto tá com a gasolina comum. Oh, meu Deus. Essa bicha tá fraca, mano. O motor tá gelado, rapaz. O jeito é ligar essa bicha aqui e sair acelerando aí. Vou fazer isso. Então é isso aí, galera. Eu vou funcionar ela aqui, vou sair andando. E vou fazer um videoclipe monstro pra vocês, que eu tenho que ir lá na oficina agora. Arrumar essa corrente aqui. E mais tarde a gente vai dar rolê, pode crer? Então... bora pro videoclipe, hein? 3, 2, 1, partiu! Go.
to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Rapaziada, eu vou cortar aqui. Eu vou na oficina. Saudade que eu tava dessa moto. Eu aumentei a lenta dela um pouquinho ali, que eu parei ali. A moto não queria ligar mesmo assim. Eu já andei tipo uns 5 km e a moto não quer ligar. É o seguinte, rapaziada. Bom dia. Minha moto é carburada. É, tá com a gasolina comum. Que é uma gasolina que não é 100% pura. Tem várias paradas aí. E que mais? E aí o carburador da moto não é 100% certo, né? Tem alguma margem de erro. Mas a sujeira da gasolina deve ter descido toda. A água tá levando as manilhas aqui, mano. Isso é doido. Então é explicável. A moto tá meio ruim pra pegar. Eu fiquei uns 10, 15 minutos ali tentando ligar essa moto. Dava partida e ela parava. Dava partida e ela parava. Então é muito tranquilo. Chegando aqui na oficina. A corrente soltando na trilha é ruim demais, rapaziada. Vocês fazem noção. Esperar o óleo dois tempos descer. Cheguei aqui na oficina. Opa! Bom? Joia! Uhum. Bom dia, Celso! Você tá bom? Hoje eu não sei você, mas o tempo tá meio frio, não tá? Tá, hoje acordou bem frio. O frio tá mais frio que Belo Horizonte. E essa moto pra ligar de manhã, você foi um curso, menino. Tá 17 dias parado. E gasolina, tinha enchido o tanque dela e guardado, a sujeira deve ter descido toda. Aí. Ficou uns 10 minutos pra tentar pegar. Ficou. Aí, galera, ó. Vou tirar um ou dois S aqui, porque a corrente já não tá boa mais. É tipo, faz igual um elástico, ela estica. Eu vou esperar também, eu vou trocar isso aqui, corrente e o peão tudo junto pra manter aquele kit uniforme, entendeu? Ficar tudo desgastado ao mesmo tempo. Próximo passo aí, vamos ver se a gente troca o pneu. Eu tô andando com ele vazio por causa das trilhas, pra ele dar mais tração. E vamos que vamos. A nave tá suja, viu? De poeira, sabe?
Vou ver se eu vou andar hoje, porque tá complicado. O óleo tá trocado, tudo novinho. A bichinha tá linda, viu? Ó, mano, você tá doido. Galera, acabei de sair lá do mecânico, gente boa demais, mano. Nunca tinha ido lá naquela mecânica, primeira vez, gostei. Me atendeu super bem aí. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu fiz na motoca. A corrente, eu não lubrifiquei ela pra vir, por quê? Porque ele ia mexer, ia sujar a mão toda. Aí, reguladinha agora, tirou um S da corrente. Top. Voltei o freio. Aí. Ele já tá quebrando já. Se quebrar aqui é outra agora. Tem que trocar essa peça aqui que tá, ele tá rachando ali. Ou dá um pinguinho de solda, não sei. Troquei aqui. O que mais? Coloquei o parafuso do outro lado da moto. Aí. Um parafusinho aqui. Vou colocar uma pedaleira nessa moto. Ela já veio com pedaleira. Acho que aqui serve a da Tornado. Ou da Estrada. Ou da Twister, não sei. Pra me fazer uns vídeos de garupa com a galera, entendeu? Então vamos que vamos. Uma corrente bamba era ruim demais, rapaziada. Ficava soltando na trilha aí. Eu não mando uns graus, mano. Aqui dá um eco quando passa, mano. Pastilha, é, a lona traseira tá ruim demais. Tem que trocar aí. Logo menos. Pela estrada ou vou pela terra? Ah, vou pegar. Eu vou fazer o mesmo caminho que eu fiz aqui na ida, demorou? Tamo junto. Então é isso aí, pessoal, vou deixar esse vídeo por aqui. A gente veio visitar a CRF, estava com muita saudade dela, muita mesmo. E é o seguinte, logo que eu trouxe a moto da oficina mais cedo, eu já cortei pra trilha, já fiz uma trilha direto, fiz uma trilha sozinho, que vai sair amanhã no canal, demorou? Fiquem ligadinhos aí, que vai sair um visão top amanhã, demorou? É isso aí, espero que vocês tenham gostado, não esquece de se inscrever aqui no canal, deixando o like. E até o próximo vídeo, tamo junto, valeu, nóis, fui! Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna